O 5º Batalhão de Bombeiros Militar teve forte atuação nos dias de carnaval, com equipes de prevenção, vistoria e guarnição de prontidão 24 horas por dia, como forma de garantir proteção dos frequentadores da Folia Momesca. Na Avenida da Folia, a presença de viaturas do Corpo de Bombeiros, ali foi o ponto final de várias discussões, né, de vários planejamentos que foram feitos junto com a Secretaria de Cultura e outros órgãos de apoio, né, que tiveram envolvimento direto, como Polícia Militar, o SAMU. Todo o efetivo de praças e oficiais esteve atuando. Foram 16 ações de prevenção, 5 intervenções, sem nenhuma ocorrência grave. O comando lembra ainda das ações disponíveis à população na rotina de trabalho. Também atuamos na parte de salvamento, de busca, salvamentos aquáticos, salvamento terrestre, salvamento em altura. O 5º BBM dispõe de viaturas de combate a incêndio, caminhonetes para salvamento e botes infláveis. Para acionar o Corpo de Bombeiros, o número é 193.